We need a radar tracking system for the rocket. And Dave has managed to locate one. App apasanukoba powerful radar na pasatik. Patotopa secure facility as an amakota setup problem. Vector. Yes, you will have to go and get the item from Vector's lair. But the good news is that this facility is so heavily defended, they'll never expect you to try and break into it. This is the good news? Oh, I'm sure you'll have no problem. You're a little scrapper. Have a nice trip. Bye-bye. Olá amiguinhos, bem-vindos ao Zig Zag, super mega like, subscreve, ativa sinão para não perderes nadão, nós estamos em Despicable Me, ok? Mínimos aqui no canal, link na descrição com tudo, subscreve, ativa sino para não perderes nadinha do que te trago, porque isto não está nada fácil. Amiguinhos, vamos a isto. Uou! Temos de defender a nave dos mínimos. Dos maldões. Jesus! Fogo! Mandei-me ali contra a parede com uma velocidade. Keep that coming. Ok, vamos lá ver o que é que aparece agora. Preciso de energia de reparação. Ok, vamos continuar. Just what I needed. Oh, come on, shoot him down already. I win. Chegámos a algum lado, chegámos à base do mauzão e agora assalta a mão armada. Ok, fazer umas malandrices. Oh, that's good. Aqui não há nada. Bora. Ah, eu aqui já estive. Ok, bora. Freeze Ray! Freeze Ray! Vai! Para aí, para o botão. Ele foi para o botão.
E então, agora temos de pôr aqui outro. Enganei-me, caraças. Aqui. Congelar. Agora, sacá-lo. Agora. Temos que pôr aqui outro. Caraças! Ok, vamos lá outra vez. Pôr aqui outro. Agora... Toma! Agora temos de, se calhar, pôr aqui outro. Agora passar para aqui. Bora. E agora? Agora. Este. Tá. Agora aqui. Fogo, não é nada disto. Aqui. Congelar. Superar. Já está. Ok, como é que é aqui? É assim. Espera. Ok, como é que é aqui? Bora. Ai, o caraças. Agora, ali temos ventoinha. Temos de tapar isto, de certeza. Aragorn!
Pimbas. E agora? Ainda temos de fazer mais um. Congelá-lo e mandá-lo lá para baixo. Ok, roubar a pecinha que é precisa. Super mega likes. I'm sure Vector won't mind us borrowing this. Okay, fazer malandrices. Oh, that's good. That's beautiful. Well, well, look who's back for more. Oh! You got past my defenses last time. But this time, oh no, I've got more surprises up my sleeve. O gajo diz que eu agora não faço as defesas dele. Ele é maluco. Ok, bora, bora. E já está. É mesmo maluco a dizer que eu não passo as defesas dele. Não está a ver, bem a ver quem é que está aqui. Não está bem a ver. Oi, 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 a água vem aí. Toma. Toma, robô maluco. Ok, aqui é imã. Hmm?
Esta nem sei bem como é que foi, mas bora. Bora. Super Mega Like. Já temos mais uma arma que ganhamos. Super Mega Likezão. Subscreve. Se não, adeus e até à próxima. Fui!